Fala pessoal, beleza? FG vapor injetado na área. Olha o pessoal aí, ó. Vem fazer a instalação aqui, ó. Fizemos uma instalação aí, pessoal. E aí? Eu não vou falar nada, tá? Eu não vou falar nada porque. E também não combinei nada. E aí? Com 2 litros de gasolina, botado numa garrafa PET ali no tanque, tava vazio. Fez 61 km. Demos várias voltas aqui em Biguaçu, na BR. Fomos e voltamos. Carabuco 61. Aí, ó, testemunha lá atrás. Testemunha. Aí, ó. Aprovado esse sistema. É isso aí. E é isso aí, ó. Perfeito, tá? Vou mostrar ali no painel ali pra vocês ali, ó. Ó. 61. Tá aí, pessoal. Lembrando assim que a minha orientação pro cliente aqui. Vamos basear que o carro dele vai fazer 17, 18, 1 litro. É um carro que fazia 12, é isso? 13. É. Vai para uns 18, entendeu? Então a gente, essa estimativa que a gente faz aqui, mas o que vinha mais ali é lucro, certo? O carro ficou perfeito, não teve nenhuma falhinha. Ele acompanhou a instalação toda, não escondemos nada, mostramos tudo para ele. Foi? Foi. Mostramos foi. Tudo certinho, tudo com conexão perfeita ali, não cortamos nada. E tá aí, botamos gasolina, e a gasolina que ele tá usando é a gasolina aditivada. Eu orientei ele a usar a gasolina comum, que é uma gasolina melhor, e ele vai dar um resultado melhor ainda. É isso aí, pessoal. Quem quiser compartilhar nossos vídeos, FG Vapor Injetado, 48 98402 1073.